Oi, hoje eu tô passando aqui pra dar uma super novidade pra vocês. Eu tô trabalhando com uma marca que ela é sustentável e o nosso cronograma mudou completamente. Continuamos com aquele protocolo que faz toda a diferença no cabelo da mulher, mas hoje a gente tem um protocolo de tratamento, o que ele é base de óleos essenciais e outros ativos. E tudo sustentável. Então ele é vegano. Ele dá para ser utilizado em mulheres que já tiveram câncer ou tiveram algum procedimento cirúrgico por causa da composição química e até mesmo para gestantes. Então, entrem lá no Insta do Dani Vilis, que está tendo bastante conteúdo falando sobre a marca e dos produtos. Espero que vocês gostem e qualquer dúvida me chama no WhatsApp.